Olá, amigos da TV Impacto. Aqui quem fala é Alan Patrick, o porta-voz do povo, levando os assuntos de interesse da nossa população. Em primeiro lugar, antes de começar a nossa conversa de hoje, gostaria de pedir que você já vá curtindo a nossa página, compartilhe este vídeo para que outras pessoas possam ter acesso a essas informações. É só você apertar na sineta também, aí abaixo do vídeo, que você terá acesso a todos os novos vídeos que a TV Impacto for lançando. Mas hoje nós temos a honra de receber aqui no estúdio da TV Impacto o secretário-geral do PCdoB no estado do Pará, o senhor Robson Marques. Seja muito bem-vindo à TV Impacto. Uma satisfação estar aqui na TV Impacto, né? Posso, inclusive, pela importância que tem esse instrumento de comunicação. E aí, saudar aqui o povo de Santarém e região. Está aqui desde sexta-feira visitando a região. Já fomos em Oriximiná, em Rurópolis, conversando com o pessoal de Almeirinho, Santarém, discutindo um pouco aí essa questão da conjuntura nacional e como o PCdoB vai se comportar nesse processo de 2018. Muito bem. Nós sabemos que a região oeste do Pará, não só o Pará como todo, como a região do oeste do Pará, também está sofrendo com a grande crise que o país tem passado, né? Agora imagine um país cercado por crises em diversos setores da economia e também setores de diversas áreas, que inclui diretamente também o estado do Pará. Imagine um governo que, de certa forma, fecha os olhos para alguns problemas. E é por causa dessa situação atual, já que nós estamos, inclusive, vivendo já os precedentes, estamos próximos das eleições, estamos vivendo um momento político, podemos dizer desde já. O PCdoB hoje no Pará, quais as principais falhas que você vê que hoje está acontecendo na atual conjuntura, que pode ser revisto, que pode ser trabalhado de uma outra visão, um pouquinho mais clara? Então, Alan, primeiro é preciso dizer o seguinte: o PCdoB é um partido que tem um projeto nacional, né? Sim. Que no estado do Pará a gente acompanha esse processo, lógico, com a diversidade nacional, diversidade do país, a gente tem a nossa especificidade aqui, tanto do estado quanto da região Amazônia. Mas o que a gente tem enfrentado aqui nesses últimos anos, desde o que a gente chama de golpe de 2016, né? E chama de golpe justamente por conta disso, porque foi um processo montado para a tomada do poder porque a gente está enfrentando hoje. Este ano, a gente já está em junho, mas ele deve fechar como o ano dos últimos 14 anos, o de melhor investimento público que houve. E um país como o nosso, sem investimento público, ele entra talvez na maior recessão que nós vamos encontrar. Essa crise do petróleo foi isso agora, né? A gente, na verdade, a mudança da política de preço da Petrobras que leva para esse processo hoje do aumento da gasolina, do aumento do petróleo, do diesel, do aumento do etanol, conta desse processo. E a gente nacionalmente faz um enfrentamento nisso. Vem junto disso a reforma trabalhista, a reforma da Previdência. Aliás, é importante a gente deixar claro. Esse desconto que o diesel teve de 46 centavos, ele afeta o COFINS, que é a contribuição de Seguridade Social, Saúde e Previdência. Então, isso daqui a pouco traz de volta para o cenário a reforma da Previdência, que afeta diretamente o trabalhador, que é justamente quem compra o combustível. E a gente nacionalmente faz esse enfrentamento. Aqui no estado do Pará, a gente está hoje diante de um governo inoperante, os índices de violência estão aí na porta, na rua, cada dia, demonstrando que o governo não dá conta de resolver o problema da população. A gente está com a saúde um caos, ainda que tenha um marketing, uma propaganda muito forte no governo do estado, mas o que a população que está no dia a dia entendendo para ser atendida na saúde, consegue entender. E a educação, a gente teve no sul do Pará, em Marabá, uma escola que desabou, por exemplo, né? Que mostra aí os anos de abandono com a educação que tem. Entre diversos aqui, a malha viária para o trabalhador da agricultura escoar a produção com grande deficiência. E por outro lado, tem uma disputa hoje colocada, inclusive, que é um pouco da gente vem debater aqui na região, que por outro lado a gente tem uma polaridade com uma candidatura, uma outra candidatura que se representa,
que representa justamente o que a gente está dizendo que é o processo do golpe, que nacionalmente estão juntos, mas aqui se dividem. E o que é que o PCdoB vem tentando construir aqui nesse processo? Nós estamos construindo uma possibilidade de apresentar uma terceira via, uma terceira alternativa para a população, que combine o processo nacional, da gente voltar ao desenvolvimento, voltar a crescer o país, para que a população possa ter renda, trabalho, para que o país possa voltar a crescer. E aqui que a gente faça um enfrentamento dessa desigualdade social com um projeto que coloca o Estado do Pará num projeto nacional. Não é possível que a gente esteja com tanta riqueza, e esse discurso é antigo, né? Mas com tanta riqueza dentro do Estado do Pará, e a gente ainda esteja penando com pobreza. A população aqui dessa região do Baixo Amazonas, do Oeste do Pará, que é rica em minério, está aí Porto Trombeta, Juruti, várias coisas, até hoje sofre com a pobreza, enquanto poucos estão retirando o que tem de riqueza da região. Até hoje, a população do Lago de Tucuruí, as ilhas de Tucuruí, não tem energia elétrica como a hidrelétrica ali do lado. Não deve ser diferente em Altamira, com Belo Monte. Então, nós precisamos botar o Estado do Pará nesse elo que a gente propõe retomada de crescimento do país. O Estado do Pará tem muito a se fazer. Então, estamos construindo aqui uma alternativa de um campo progressista para se apresentar essa polaridade que estão tentando nos colocar nesse processo de eleição de 2018. Alguns dias atrás, nós recebemos aqui também na TV Impacto a doutora Ana Júlia, né? E que ela falou um pouquinho, explanou também um pouquinho sobre a preocupação extrema que o PCdoB tem com a atual situação, né? Dentre os principais planos de desenvolvimento da nossa região, qual você pode citar especialmente aqui para o Oeste do Pará? Nós precisamos ver, que acho que aqui no Oeste do Pará, primeiro, a gente no ano passado, em outubro do ano passado, recebeu a filiação da nossa camarada Ana Júlia do PCdoB. Né? Ana Júlia, todos conhecem, ex-governadora do Estado do Pará, ex-senadora da República, aliás, primeira mulher senadora e governadora do Estado do Pará, ex-deputada federal, foi vereadora em Belém, vice-prefeita de Belém, mas mais do que isso, é alguém que, desde a sua juventude do movimento estudantil, vem na luta do povo, na luta trabalhador, foi liderança do movimento estudantil, depois liderança do movimento dos sindicalistas, do movimento bancário, e aí vem, nós recebemos ela, a filiação da Ana Júlia, hoje é nossa pré-candidata a deputada federal, né, do PCdoB, e aí a Ana, mais do que ninguém, conhece esse estado, né, no processo, foi governadora, foi senadora, então conhece as mazelas, o que tem aí desafios a fazer. Essa é uma região que tem a riqueza de um povo e tem a riqueza do minério, né? Que nós precisamos combinar. Reconhecer que é uma região, inclusive, distante do centro do poder do estado que fica na capital, né? Todo um estado continental desse transforma essa região de distância. Há uma necessidade extrema dessa aproximação do poder central à região, para que possa se pensar um processo de desenvolvimento para esta região a partir da sua riqueza local, né? A partir da sua produção local. É possível que a gente tenha uma região dessa cortada por rios, com um processo, inclusive, de produção da pesca, que a gente não possa aproveitar isto, né? A própria produção que tem aqui da soja, no eixo aqui Santarém-Cuiabá, o que é que isso tem trazido, na verdade, benefício, além da degradação ambiental, que a gente já sabe que existe em debate, mas quando isso ele é combinado com desenvolvimento, e não necessariamente só com o progresso da região econômica, mas com desenvolvimento social, o que é que isso a gente pode pensar? Então, essa região ela precisa entrar no que a gente está chamando hoje de projeto de desenvolvimento nacional, o PCdoB tem apresentado, com a candidatura, inclusive, da pré-candidatura à presidência da Manuela Dávila, companheira nossa, deputada estadual do Rio Grande do Sul, ex-deputada federal. E aí o Estado do Pará tem que entrar nesse processo de desenvolvimento e a região se desenvolver a partir do que ela tem aqui do povo, a partir do que ela tem aqui da riqueza. São homens e mulheres que são trabalhadores que precisam aproveitar do que ela produz, né? É uma região que produz, mas que manda para fora, que... Enfim, e os homens e mulheres que aqui nessa região estão precisam se aproveitar dessa riqueza que está.
Mas, Robson, nós temos aqui em Santarém um velho problema, que é a ausência do governo aqui para dialogar com a população, para falar sobre os projetos e até mesmo sobre os atuais problemas que estão acontecendo. Com o PCdoB, você acha que vai ser diferente? Vocês têm algum plano de desenvolvimento? Tem algum plano para estar mais presente aqui, centralizar um pouquinho mais aqui na nossa região, oeste do Pará? Alain, primeiro dizer que esse abandono não é um privilégio, se a gente pode chamar isso aqui para a região do oeste do Pará. Eu moro em Não é um privilégio Belém, nosso não, apenas. nem um pouco. Eu moro em Belém, o abandono, o governo do estado é no estado como um todo, né? A outra, pensando bem, hoje, nos últimos 5, 6 anos, a gente vem se estabelecendo um processo de crescimento aqui na região, né? Estamos quase em todos os municípios aqui da região oeste do Pará. E aí, uma representação na Assembleia Legislativa, que é o deputado Lélio Costa, estamos indo para a eleição 2018 com o objetivo da eleição de Ana Júlia, deputada federal, a manutenção da nossa cadeira na Assembleia Legislativa, mas a busca de mais uma segunda cadeira para a gente aumentar a bancada. E aí isso nos coloca no seguinte: nós não vamos estar no Poder Executivo, nós vamos estar no Parlamento, nosso enfrentamento será no Parlamento. Tem a Ana Júlia no Parlamento Federal, na Câmara Federal, para fazer o enfrentamento desse processo de retrocesso que a gente está enfrentando, reforma trabalhista, da Previdência, congelamento dos investimentos públicos, como foi aprovado. E tem uma bancada de deputado estadual que paute a região oeste do Pará como uma região que precisa entrar no desenvolvimento, precisa diminuir a desigualdade social, enfim. Nós temos aqui os camaradas são dirigem o partido aqui em Santarém, o Jota Linos, companheiro nosso que é jornalista como você, dirige o partido aqui em Santarém, e estão presentes aí nos demais municípios, que tem dialogado muito com a gente. E aí trazendo as suas ansiedades, as suas que a região tem de carência, para que a gente possa alimentar o que hoje a gente tem, o deputado Lélio, mas também alimentar o que a gente quer construir de bancada, para que a partir do parlamento a gente paute a importância da região, o interesse dessa região aqui para dentro do estado do Pará, né? Então, estamos construindo isto aqui. Estamos construindo esses dias todos, visitando alguns municípios, conversando com as direções direções municipais do partido, para que a gente construa aqui essa relação maior do partido com a região, com o estado todo, mas aqui está falando da região oeste do Pará, para que a gente possa pautar, a partir das nossas representações, a partir das nossas lutas, a importância que o oeste do Pará tem para o estado do Pará. Muito bem. Você, caro telespectador, a partir dessa entrevista você acompanha um pouquinho mais, você tem mais um pouquinho de conhecimento sobre o PCdoB e também sobre seus planos futuros, né? De uma forma até um pouco crítica, né? Com relação ao que a gente vive hoje, mas acredito que tudo que é projetado, tudo que é feito para o desenvolvimento da região soma, né? De todas as formas possíveis. Portanto, gostaríamos de agradecer a sua presença aqui na TV Impacto. Nós estamos sempre de portas abertas para você. Eu é que agradeço aqui o espaço que foi aberto, aqui, companheiros aqui do Jornal Impacto, TV Impacto, e deixar aqui um abraço ao povo do Oeste do Pará, população de Santarém, dizer que o PCdoB é um partido quase centenário, 90, esse ano nós fizemos 96 anos, o partido mais antigo do Brasil. Brasil. Estivemos nas lutas aí ao longo do tempo pela redemocratização. Os 20 anos que nós tivemos de estado de exceção, o PCdoB teve fazendo enfrentamento para a redemocratização, da coluna Prestes. Qualquer um que estudou um pouco da história do Brasil vai ver o PCdoB Tá entrelaçado presente aí ali, né? na sua presença. E aí, convidar aqueles que gostaram, que entendem que pode, de repente, até militar no PCdoB, que procure aí um de nossos diretórios municipais aqui na região, ou vá lá no nosso site. Aliás, a gente tem filiação no próprio site, no pcdoB.org. .br, para que se junte na luta do povo, PCdoB representa. Grande abraço, mais uma vez, obrigado pelo espaço. Muito bem, mas eu quero saber de você, caro telespectador, o que é que você acha? Qual a sua opinião sobre tudo que foi abordado hoje, todos os esclarecimentos? Deixe nos comentários aí abaixo do vídeo, curta esse vídeo e compartilhe para que também outras pessoas tenham acesso a essas informações.
Jornal e TV Impacto, levando sempre a melhor notícia para você.